A reserva de vagas para estudantes acrianos nas provas do Enem foi tema de discussão hoje entre parlamentares acrianos e a reitoria da Universidade Federal do Acre. A reunião durou mais de 2 horas. As inscrições para o Exame Nacional do Ensino Médio encerraram na semana passada. Dúvidas, elogios e temores marcaram a reunião, que contou com a participação dos deputados federais Gladson Cameli e Márcio Bittar e do deputado estadual Eduardo Farias, além de representantes da Secretaria Estadual de Educação e professores da UFAC. Na abertura, a reitora da UFAC lembrou que a reunião foi acordada entre a reitoria e a deputada federal Perpétua Almeida, ausente por motivo de saúde. Para mostrar que o temor de que não sobrem vagas para os acrianos é infundado, os professores informaram que na Federal do Amazonas e na do Ceará, apenas 2% das vagas foram ocupadas por estudantes de outros estados após a adesão ao Enem, e mesmo assim, só no curso de medicina. Eu tenho restrições a essa política, isso é a minha opinião nacional. Eu acho que o combate tem que ser à pobreza. Na hora que você combate a pobreza e cria, por exemplo, mecanismos percentuais de acesso do aluno da escola pública, portanto de baixa renda, para entrar na universidade, por exemplo, ele faz o vestibular e aos pontos que ele tem, se soma X%, 5%, 6%, 8%, porque ele vem de uma escola pública, então você está combatendo a miséria. Na hora que você combate a miséria, você está defendendo a inclusão de negros, de brancos, de índios, que são as maiores populações discriminadas. O boletim do INEP informou que até as 10 horas de hoje, 6 milhões de estudantes em todo o Brasil estavam inscritos no Enem. 45.602 deles no Acre, sendo apenas 742 da rede privada. 32.241 deles já concluíram o ensino médio. Aluno que não tenha concluído o segundo grau e que alcançar a média na prova do Enem pode receber o certificado de conclusão. Os defensores do ingresso exclusivamente via Enem alertam que a prova nacional é mais democrática porque permite a inscrição e a realização das provas em 20 dos 22 municípios do Acre. Mas para o deputado Eduardo Farias, a questão não é a prova, mas o resultado e as consequências dele para os estudantes acrianos. É de buscar um sistema que facilite a entrada na universidade de alunos, principalmente oriundos de escolas públicas, alunos do Acre. Então a universidade está sensível a isso, nós vamos procurar a forma legal. Está aqui também a Secretaria Estadual de Educação, que também quer opinar sobre isso. Eu penso que o ideal é que a gente tenha uma solução que amplie a possibilidade de cada vez mais acreanos entrarem na universidade, que embora federal, é do Acre. Achei um consenso importante. Primeiro, reconhecer que foi uma grande vitória a adesão ao Enem pelo Conselho Universitário, que ampliou para 46 mil candidatos de todo o estado, municípios que não tinham pouca participação, agora vai ter uma participação mais efetiva, né? A ideia dos bônus é a garantia de até 5 pontos para estudantes da rede pública que disputam cursos de período integral, como medicina, engenharia, agronomia e veterinária.